Covid. Pra mim, não. Pra ti, cara, o Covid nunca lá foi, cara, não. Não. Ah, você tem um AIDS? Já. Canda bug, Não meu! falaste ontem. Ih, man, alta bug! Estou num bug do caraças! Então, tá. Oh! Vou gravar isto! Ui! Primo, tipo, eu fui de férias, ainda tive treino na segunda, também não. Já na segunda tinha da. Só o estarei aqui já, mas não vou ver o suporte também não. Mas o TN é que começa para a semana. Se eu tiver Canda que jogar. bug! Boas pessoas, então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Estamos na PS4, no GTA V, como podem ver. Vou-vos fazer aqui um pequeno gameplay com o pessoal do costume. Vamos jogar num mapa novo que é Snipers vs Stunters. Basicamente, snipers em cima a snipar os carros, o pessoal que está dentro dos carros a tentar afiambrá-los. Vamos então ver isso. Espero que curtam este vídeo. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Daqui é tudo. Até já! Saltar na América, velho. Queres que eu possa saltar? Já foram. Queres o quê, homem? Tem calma. Ah, caralho. Quem é que morreu? Vocês. Só para teres noção. Mas para o YouTube. Valeu. Sou eu. Ainda palavra. É o resto de está aqui onde é que
Quantos são vivos vossos? Só tu? Não, só com a galera. Tal Beto. Eu acho que o Adeste ainda está lixado. Está com a corrente de lixada. Está com alta pinta. Só vir as volantes. Pois vai. Sai do carro. Ah, deixa aparecer no outro sítio. Off teu carro. Perdeu a hora. São já três? Segunda rodada. Bora lá. Snappers and Stunters. CCC. Como é que se passa alguma pintura agora na testa? Pois sim, sim, sim. Ainda matou-me, caralho. Eu fui de novo para ver. Mas é bom, pá. Como que o gajo rebenta um carro só contigo? Viste? Não sei se o gajo tem tipo balas tipo anti coisa, mas não dá. É a mesma coisa que um carro no ar. Reza, aqui ó. Estou para me pentear. Acha vaca. A gente estava também à boa da Cris. Deve ser um pneu. Troca, troca. Estou preparando enquanto estou com tudo. Vai, então, filhão. Pumba, vais tu. Boa, lindo. Não, João Pedro. E vem ele. Vem daqui, né? Eu vou fazer uma cena brutal. Queres ver? Eu vou fazer uma cena brutal. É assim que passava o carro. Uma
vocês depois têm aquela cena que eu fiz. E tiro uma selfie com vocês a passarem. Olha, já morreu. Vem de um. Olha, já foi. Não, não foi nada. O Brian está aqui ainda em cima. E a fone do Brian. Sempre lá direito, sempre lá direito. Tumba, já foste. É, mas eu acho também desta ideia. Bom de laranja. 5 metros. A sério? Não. The Hulk. É um vizinho. Não foi muito longe. Ixi, batendo ali. Minha cozinha quase que passou por vocês. E furaram o meu pneu. Quebra. Quebra, vou levar no azul. Sério, Beto? Ixi! Desse gajo fodeu. Obrigado. Sorry. No branco. Thank you.
passei por cima do carro e passei por cima de vocês. Sério? Beleza. Vamos para a última rodada. Que é para depois terminarmos o vídeo. E despedimos aí do pessoal do Yotobi. Sol de Yotoba. Olha um. Mas é tão difícil, né? Apanhar um gajo assim. Aberto. Dale. Dale, dale, dale. Passou o lado. Passou o meu lado, Pet. O que é isso? O que é isso? Foi estúpido, Pierre. A rede vai se acho que sim. Como? E eu bet, não me mataste, não sabes como. Que sorte. Que filho da cara. Pierre, ai Pierre. Tem que ser um lugar de carro. É aqui um carro normal. É aqui um carro normal. Matamos o carro. Pum, ainda tiro como andei. Já fostes. Cada tiro, acertei-te. Foi, eu já tinha o carro a arder. Agora a vez deste. O carro vai subir e vai ser no ar. Ai, Pierre, é agora, Pierre. Subi assim. Mas tu não morreste para pouco. Não morreste para pouco. Vencedor é pé. Yeah! Para lá, para lá, para lá então. Para lá, foi no amarelo. Isto é de ser o último. Olha.
Já me fui. Vai arrebentar, sai do carro. Não sei nada, fiquem lá ao pé. Fiquem lá ao pé, pessoal. Foi? Logo no meu salto. Eu também sei, só me solto, fica logo aí. Para mim, salto que eu fiz, cheguei logo aí, caraças. Tripolizinho. Olha aí, olha aí ele. Vum. Lizinho. Bem, eu estou a filmar por ele, Não fez nada. Eu estou a filmar por ele, mano. Olha, indo de carro. Está não é bugado, pá, mau perdedor. Então, oh Pierre, eu não perdi o salto, fiquei logo aqui em cima, man. Já sabe o que é fiz para ter vez. Oh, outra. Não, bateu, olha. Aqui vai ele. Rampa da esquerda. Travou. Oh, começou ao lado, outra vez. Vai acendo. Deixa eu ver em que ramo que vai seguir. Vai, ele vai andar de carro, não? Não. E vem ele. Vai do meio. Não? Pronto. E vem ele. Não, depois eu boto ao lado outra vez. Olha, o gajo vai morrer. Esperem para lá. O gajo tem um carro a arder. Está-se a foder. Vai, sai do carro. Estão dois a pé, lá em baixo. Mas ele dá para acertar, filho. Mas faz mira lá, está um gajo a subir as escadas, o Luizinho. Está mesmo na pontinha de cima das escadas. Está na pontinha de cima das escadas. Oh. É o net, man. O gajo está cheio de lag. Está cheio de lag, o homem. Não sei. Como é que é possível fazer tipo. Ele às vezes ele ia mirar. Às vezes estava lá em massa, porque ele estava a mirar. Ele está a bugar essa merda toda. Mas está cheio de lag. Não é lag, mas a crista é uma. Está a fazer. Está-lhe qual como um plano, não sabe fazer uma merda que é tipo, e modo passivo consegue te matar. Não sei. Por que vai estar tão. Um tirante para longe este? Está ele. Deixa-me mudar de jogador. Sim, para o João Pedro. Vai, João Pedro. Muito ao lado. Muito ao lado. Mata o resto, está em baixo. Ronda 6, exato. Esta é a última ronda. Pessoal, aproveitem bem que esta é a última ronda. Eu fui,
Fui eu? Foi no ar, man. Foi eu que dei um tiro no ar. Deixa eu ver, até depois. Não. Essa até se pode subir por cima de mim. Não acho, chaval. Tem que ainda tiro. Será que o matei? Que é laranja. Pierre, tens que fazer um treino. Tô ferido. Com licença, com licença. Super lá baixo. Boa, tá boa, tá boa. Foi boa. Mas esse vizinho matou-me. Ah, paraste cá em cima, que as gambas. Oi, o vizinho dá para baixo, vão lá todos para baixo. Um, dois lá para baixo. Estão dois após chegar lá para baixo. Ui, mataste um, mataste dois. Ah, o Luizinho conseguiu subir lá, eu acho. O Luizinho matou o outro, mano. Mas está de sniper cá em baixo. Está de sniper cá em baixo, caralho. Estou-te a dizer, homem. Oh, não mataste. Não? Não, não mataste. Está no carro vermelho, Luizinho. Ele está parado, mano. Houve um garro lá em cima, né? Matou. Porque é o homem, pá. Boa, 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 boa. Quer dizer, eu não vi de pessoa que foi acesa. Pá, tu não encontra o gajo, parece que o carro explode. Entrem dentro do carro do gajo, cara. Vai estar bugado. Entrem dentro do carro do gajo e matem-no. Mesmo por isso, vai a pé, é uma pancada. O taco de beisebol. Tá lá com o cacete. Ah, caralho. Tá lá à frente. Tá no mesmo sítio. Não, perdão.
Não sei. Acho que ganharam. Yeah.